Olá, boa noite. Essa é uma carga que fabricamos, né, exclusiva aqui para um cliente. Ela suporta aqui 5 watts e pulsos de 17 watts e pico de 100 watts. Uma carga de 50 ohms. Temos uma ligada aqui, né? Um wattímetro aqui, é de brinquedo aqui, mas funciona. Suricon. E temos um rádio aqui, ó. Tá sintonizado em VHF e UHF, ó. Vou dar o PTT primeiro aqui, ó. Em UHF. Aqui, ó. A potência. Potência direta 3,55 watts, né? 3,55 watts. Aqui, ó. Frequência retorno, né? E direta aqui, ó. Direta e retorno. E o VSWR 1.01, super bom. E aqui a frequência, ó, 458 450 MHz. Índice de transferência 99,99%, aí praticamente 100%, né? Agora eu vou comutar ele para VHF, né? Esse aqui é um 9R Plus, né? Como a gente pode verificar aqui, ó. E agora eu vou apertar o PTT, olha, retém na memória o status antigo. Assim que eu der o PTT, ele vai atualizar, ó. Deu o PTT, já foi aqui para VHF, né, ó. Aqui a potência aqui, 4,1 watts, transferência de 99,99%, o return loss, que é o ROI, né, o VSWR, 1 praticamente. E aqui, ó, potência direta e potência refletida aqui, zero. Então, nossa carguinha aqui, ó, campeã, ideal aí para atividade fim da qual foi projetada. E esse é o nosso produto aqui. A carga DRF de 50 ohms. Aqui é um radinho que tá gritando aqui. Desligar ele aqui. E é isso aí, pessoal. Meu muito obrigado por ver nossos vídeos. Seguir o nosso canal, hein? Carga DRF de 50 ohms. Aqui ela é BNC. Nós temos na versão UHF macho, UHF fêmea, TNC macho, TNC fêmea, N e SMA, macho e fêmea agora. Tá bom? E é isso aí. Um abraço e meu muito obrigado, hein? Valeu aí. Olá, pessoal, que bacana aqui, ó. Nossa carga aqui, né, de 5 watts, suporta 100 watts, 50 ohms, ligado no wattímetro aqui, ó. Nota pezinha aqui, 9,5. Vou dar PTT aqui, ó. 140 MHz, ó, opa, a potência 4,2 watts. Vamos ver a escala aqui. Vou apertar um pouquinho.
aqui agora para o HF, 3.7 watts, 480 MHz, e ROI praticamente 1. É isso aí, hein? Rádio 9R Plus, o batímetro aqui, nossa carga de RF. Valeu aí, um abraço aí. Valeu aí.